porque tem um bocado de um valor sentimental, entre aspas, para mim, porque esta foi música que os One Direction cantaram na casa dos júris, no X Factor. E basicamente eu acho que a música é muito bonita e também tem esse sentimento um bocado especial. Ia antes gravar duas músicas para pôr neste vídeo, era a Torn e a Jar of Hearts, a Christina Perry, mas decidi não gravar, quer dizer, eu não decidi não gravar, eu basicamente estava a gravar a Torn, eu gravei a Torn na quinta à noite, sim, na quinta à noite, que supostamente era para editar o vídeo na sexta-feira ao meio-dia, mas tive preguiça, então estou a editar o vídeo agora, sexta-feira à noite, quer dizer, agora não, agora estou a gravá-lo, vou editar depois. E então eu decidi juntar a Jar of Hearts, porque são as duas umas músicas que eu gosto muito e não conseguia escolher sobre qual é que ia gravar. Então decidi gravar as duas, mas quando estava a gravar a Jar of Hearts, havia sempre qualquer parte da música que corria mal. Então eu basicamente fartei-me e decidi não gravar. Quer dizer, gravei, mas ficou mal, então eu decidi não pôr aqui. Eu espero que tenham gostado deste vídeo e se gostaram, metam um huge thumbs up, que para quem não sabe significa por gosto. E que subscrevam no meu canal, porque já tenho tipo 6 subscritores e isso é muito para mim, porque pronto, eu gosto de ser assim. Mas também tenho ganho muitos subscritores no Twitter, isso é bom, porque pode ser que ajude a lançar o meu canal. Normalmente é numas partes assim que os famosos que ficam famosos a partir do YouTube aparecem tipo em GIFs e assim, não sei o quê. Um dia, se quiserem gravar um GIF disto, I will enjoy it. Então, ponham um thumbs up no vídeo, subscrevam ao meu canal. Se não gostaram de alguma coisa que eu fiz no vídeo, se algum erro, a guitarra, o que seja, comentem em baixo que é para eu poder mudar no próximo vídeo. Se eu for assim tão famosa e vocês tiverem alguma opção, tipo alguma música queiram que eu grave, deixem nos comentários deste vídeo ou mandem para o meu Twitter ou para o meu Facebook. E vejam as covers que eu fiz antes. Provavelmente vou deixar aqui os links na descrição e os links das minhas redes sociais, tipo Facebook, Twitter e Instagram. Basicamente acho que é isso. Então, vejo-vos no próximo vídeo. Tchau!